bebê nasce dentro de um carro de aplicativo. A motorista só faz viagens com mulheres. E a gestante já entrou sentindo dores. A corrida seria do Penorte ao Hospital de Ceilândia. Mas no meio do caminho, o bebê resolveu nascer. Já no estacionamento do hospital, a correria. A médica apareceu e cortou o cordão umbilical. Veja a cena, veja a cena. Meu Deus. É um moço, rapaz. Que lindo. Que lindo, que bênção. Ai, que drama também, hein, gente? Dentro do carro, gente. A mãe do menino disse que sentiu um misto de sentimentos, mas o que prevaleceu foi o amor. E aqui no Cidade, é hora do personagem da notícia. Eu converso agora aqui no Cidade com a motorista de aplicativo, Yara Alencar. Yara, boa noite. Muito obrigado pela sua presença ao nosso lado. E me diga, como foi essa corrida? Muita emoção? Boa noite, Henrique. Boa noite a todos. Foi uma corrida inimaginável, né? Nunca imaginei passar por isso, mas foi a melhor corrida da minha vida, sem dúvidas. Ah, eu posso imaginar. Agora, você não ia, você só atende mulheres, não é isso, Yara? Isso mesmo. Desde o começo eu optei só para carregar passageiras mulheres. Yara, e na hora que a gestante entrou no seu carro, você sacou alguma coisa que ela não estava legal, que estava na hora do neném nascer? Ou você fez a sua viagem como você sempre faz, concentrada ali no caminho e tal? Não, eu já sabia. Quando eu estacionei o carro, ela estava com a sogra dela, né? Aí ela já falou, até brincou, corre porque senão você vai ter que fazer um parto. Aí a gente riu, pensou que não ia nascer tão rápido. Que era um exagero dela, você pensou? Isso, exatamente. Só que a passageira já gritando de dor, falando vai nascer. E a gente falava, calma, impressão sua, rapidinho chega. Só que nesse chega tem 1000 semáforos. Aí só deu tempo de chegar no estacionamento do Hospital de Ceilândia. Ah, então... Aí você consegue chegar no estacionamento, então? Sim, ainda consegui chegar no estacionamento, só que quando eu entrei no hospital, aí ela gritou, ele nasceu, o neném nasceu. Aí a sogra dela falou, não acredito. Aí bem na hora que a gente calou, aí já ouviu o choro do bebê. Aí sabemos que ele tinha nascido de verdade. Yara, você é essa que está segurando a criança no colo aí, dentro do carro? Sim. Você é essa. A sogra dela, eu acho que ficou sem reação, né? Desceu, correu, chamou a médica, só que a mãe ficou com medo de sentar no neném, acho que dá pra ver no vídeo. E aí ela ficou se segurando, só que como ela tinha colocado muita força, né, fiquei com medo dela não conseguir ficar em pé. Aí a minha reação foi pegar o neném na hora. Entendo, e aí eu imagino vocês começam a gritar e chega médico, chega enfermeiro, uma correria danada, eu imagino. Chegou, eu acho que médica, enfermeira e cadeira de rodas. Aí eu lembro, o momento, um dos mais especiais foi quando eu pego ele no colo, ele faz xixi na minha roupa toda. Ah, é sorte. E aí seguro, aí a médica vem, corta o cordão umbilical, ele no meu colo, aí enrola ele e já leva. Oh, maravilha. Ô, Yara, você é mãe? Sou mãe de um menininho. Qual foi o seu sentimento vivendo tudo isso? Eu acho que foi o sentimento de mãe, né? Só quem é mãe sente aquele momento, sabe como que é tão especial e tão gratificante. É lindo, né? É uma bênção, é, né? Demais. É uma bênção. Ô Yara, você tem notícia do bebê e da mamãe? Você tá tudo bem? Tenho, sim. Já tem fotos, já sei que estão bem. O papai sempre posta foto, me manda foto. Legal. Ganhou uma nova família amiga, não é isso? Sim, claro. Assim que ele receber alta, já quero ir lá visitá-lo. Ah, que legal. Que bom. É isso que vale na nossa vida, né, Yara?
Sim, vou guardar esse momento para sempre e meu filho vai ter muito orgulho de tudo. Com certeza, todos nós já temos, né? Todos nós, amém, já temos. Você já tinha passado por uma situação pelo menos parecida com essa dirigindo, não? Não. Nunca. E nem imaginava que iria passar. Mandar um beijo aqui pro Yuri, o nome dele é Yuri, não é isso? Sim, Yuri. Yuri, beijão pro Yuri, muita saúde. Beijão pra mamãe, pra toda a família. Que maravilha. Ô Yara, parabéns pela sua calma, pela sua solidariedade, pelo seu amor, né? Obrigada. Você ofereceu amor a essa família, a essa criança, ao Yuri. Parabéns, tá? Obrigada, eu quero muito agradecer todas as mensagens que estou recebendo. Eu sinto amor por cada palavrinha que eu estou lendo. Parabéns. Obrigada. Deus te abençoe também ao lado da sua família, tá bom? Amém. E bom trabalho sempre aí na sua profissão. Obrigada, tchau, beijo. Um abraço, beijão pra você. Que lindo, que história linda, né? Que história linda.